E aí, pessoas, não pessoas, coisas, não coisas, geeks e não geeks, nerds e não nerds, o que é que você faz num feriado? Nada, né? Você fica com preguiça, jogada aí de qualquer jeito. Mas fica também ligado aqui no Orbita Geek. Então, antes de ficar sabendo quais são os títulos do filme Avatar 2, 3, 4 e 5 que vão vir aí na sequência 2020, 2021, né? Por aí vai. Então, você vai e dá um like aqui embaixo e já escreve o seu comentário, deixa tudo bonitinho. Se não for inscrito ainda no canal, não perde tempo e se inscreve, beleza? Avatar, que é um filme que traz uma coisa tão gostosa, velho. Quer saber que a grande indústria do cinema ainda se importa com a natureza? Porque o primeiro foi uma grande, grande, grande sacada do James Cameron de dizer assim, abre o olho e usar como um exemplo, né? Um planeta distante, que para poder ser explorado minério tem que ser totalmente destruído, e a gente tá vendo isso acontecer aqui no planeta Terra, bem pertinho da gente. E ele usou isso aí para jogar para outro lugar bem longe, justamente para evitar que o filme fosse impedido de ser colocado nas telas, né? Essa questão aí que ele levantou é. E deu certo. Aquela coisa que estamos ligados com a natureza, todos somos um, estamos conectados, precisamos um do outro para sobreviver. Então, depois de ter resumido primeiro, para quem não assistiu, que eu acho pouco provável que exista alguém que não assistiu ainda Avatar, vamos passar pro segundo, terceiro, quarto e quinto. Por quê? Esses filmes já estão sendo gravados, só tá faltando terminar as gravações do quarto e do quinto, e os outros dois já estão iniciando o processo de edição, né? Processo de pós-produção. E já saíram os títulos. É, galera, eu gosto muito quando as pessoas dizem assim, me divirto muito com você falando inglês errado, né? É por isso que eu vou tentar de novo ler aqui os títulos de Avatar. Já vai na terceira vez que eu tento falar esses títulos, do 2, o 3, o 4 e o 5. O 2 é The Way of Water, quer dizer Avatar Caminho da Água. Esse é o 2, que já tá chegando aí. Que é aquele que vai trazer uma tecnologia nova, estão usando um monte de tecnologia nova para gravar essas coisas todas. Vamos lá, continue rindo de mim. Muito bem, tá rindo muito bem. Né? Depois diga aí, ah, ele não sabe falar inglês. Não sei mesmo, não. Sei não, cara. Mas eu tô tentando, eu gosto pelo menos de tentar, né? E de ver vocês depois dizendo que eu não sei. Principalmente o JR. Avatar de Sid Bayer. Eu acho que é assim que se fala. Não sei, tá escrito aí. Quer dizer, Avatar Portador da Semente. Sim. Acho que vai falar aí de um novo começo, uma coisa assim, semente, né? Qualquer coisa da natureza. E o 4 é Avatar de Tukum River. Que é Avatar, o rio Tukum. Esse eu acho que foi menos complicado. O quinto e último filme é o Avatar de Quest for Weia. Eu acho que é assim, Weia. Que é a busca por Weia. Também não sei se tá certo, não sei se eu li corretamente. Agora é só acompanhar o Orbita Geek e assistir, né? Eu tô muito louco pra ver esse filme. E eu acho que vão ser muito bacanas, né? Muito bacanas. Projeto incrível, imenso. E vai acompanhando todos os bastidores aqui no Orbita Geek. Sem esquecer de dar o like, curtir, compartilhar e se inscrever.